Bom, prosseguindo no estudo de história da igreja, agora vamos ao item 1 do nosso material didático, agora na página, finalzinho da página 75, página 76, a destruição de Jerusalém. Bom, então se esse período entre Nero e Domiciano começa no ano 68, o primeiro evento de destaque é o ano 70 da era cristã, tá bom? 41 anos após a morte de Jesus. Por que isso é importante? Lembre-se que Jesus havia profetizado a destruição de Jerusalém. No ano 70 ela acontece. O comentário diz: os judeus haviam iniciado uma grande rebelião no ano 66 da era cristã, que culminará na destruição de Jerusalém no ano 70. Então, esse período de paz para a igreja já é um período turbulento para Israel. Do que nós estudamos história da igreja até esse momento, a religião pagã, ela ainda não é uma adversária da igreja. Tem pequenos casos, como nós vimos nas viagens missionárias de Paulo, mas ainda não havia uma ação de toda a religião como vai haver aqui em Roma nos dias de Domiciano. Ok? Então, esse período agora é um período de uma certa tranquilidade da igreja, né? Inclusive na perseguição que os judeus faziam. Porque com essa destruição de Jerusalém, o que vai acontecer? Os judeus, a maioria serão, uma grande quantidade será escravizada. Outra parte vai se espalhar, né, por outros países, por outros lugares, né? E com isso, mesmo nos países distantes, os judeus eles ficam sob ameaça, porque quando eles fizeram a rebelião, nós já sabemos que no momento que eles iniciaram a rebelião lá em Jerusalém e em toda Canaã, né, em todo Israel houve rebelião. Nós temos notícia, exatamente, Flávio Josefo diz que os judeus já começaram a sofrer no mundo todo, porque eles passaram a ser inimigos de Roma, porque fizeram uma rebelião contra Roma. Então a perseguição ao judaísmo começou no ano 66, né, nos outros países, porque eles já ficaram na posição de inimigos de Roma. E normalmente os povos estrangeiros odiavam os judeus, por ser até um ódio espiritual. Nós sabemos que é um ódio espiritual contra os descendentes de Abraão, mas uma das coisas é que eles eram abençoados também financeiramente onde eles viviam, não? E isso gerava a ira das pessoas nos outros países, né? Pois bem, o comentário prossegue. São escassas as informações de cristãos mortos na destruição impetrada pelos romanos, mas acredita-se que tenham sido poucas ou nenhuma, pois a profecia de Jesus afirmava que a cidade seria cercada e destruída, e assim os cristãos evitavam a cidade. Vamos ler de novo a profecia de Jesus? Lucas capítulo 21, vocês devem prestar atenção, porque esse sermão profético, ele é muito diferente do sermão profético de Mateus capítulo 24. Mateus capítulo 24, quando ele fala em Jerusalém, ele fala no anticristo assentado no trono, em Jerusalém, fazendo uma aliança com eles, ok? Já aqui nesse sermão profético, quando ele fala de Jerusalém, ele fala de Jerusalém sendo destruída. Essa parte de destruição já aconteceu. Foi essa que nós estamos tratando exatamente agora no ano 70. Essa profecia, o cumprimento dela e a destruição de Jerusalém é importante para o estudo da história da igreja. Por quê? Porque envolvia uma profecia de Jesus, e os judeus que estavam divididos, tá bom? Alguns aceitando Jesus como Messias, outros não. Quando eles verem se cumprir essa profecia de Jesus, que nós vamos ler agora, vai aumentar ainda mais o número de judeus que se convertem. Então, olha, a partir do ano 68 diminui a perseguição
aos cristãos. A partir do ano 70, não, com o cumprimento dessa profecia de Jesus, aumenta ainda mais o número de cristãos entre os judeus, ou seja, aqueles que sabiam da profecia de Jesus e viram ela se cumprir. Bom, vamos ler então essa profecia de Jesus em Lucas 21, que é a profecia que já se cumpriu. Ele diz, versículo 20: "Mas quando vir de Jerusalém cercada de exércitos, sabei então que é chegada a sua desolação. Então, os que estiverem na Judéia, que fujam para os montes. Os que estiverem no meio da cidade, que saiam. E os que estiverem nos campos, que não entrem nela." Então, Jesus estava falando, olha, essa cidade ela vai ser cercada. Tá bom? E quem puder fugir, fuja. Versículo 22: "Porque dias de vingança são estes, para que se cumpram todas as coisas que estão escritas. Mas ai das grávidas e das que a criarem naqueles dias, porque haverá grande aflição na terra e ira sobre este povo. E cairão a fio de espada, e para todas as nações serão levados cativos. E Jerusalém será pisada pelos gentios, até que os tempos dos gentios se completem." Então, para você interpretar essa profecia corretamente, comece pelo versículo 24. Jesus Cristo está colocando um tempo final para Jerusalém ser pisada pelos homens. Com certeza, esse sermão profético não está falando da destruição, do ataque, vamos dizer, a Jerusalém durante a grande tribulação, porque nesse caso Jerusalém não será destruída, né? Então aqui em versículo 24 está dizendo que Jerusalém será destruída, será vencida, e que as nações pisarão em Jerusalém até um tempo determinado. Qual é o tempo determinado? Até que o tempo dos gentios se completem. Hoje, se você perguntar para um especialista, você vai dizer, talvez alguns digam que Jerusalém, as nações, os gentios já não estão pisando mais nela, e outros dirão que continua pisando sim. Olha, eu digo que continua pisando. Vocês viram a luta que foi para, por exemplo, os Estados Unidos colocar a embaixada dele em Jerusalém, a embaixada dos Estados Unidos em Jerusalém, porque hoje Jerusalém está dividida. Não? A cada dia nós vemos uma diminuição da pressão dos países árabes por Jerusalém, mas hoje Jerusalém ainda está dividida. Tem partes dela que pertencem aos árabes. E a ONU, ela ainda mantém um controle sobre Jerusalém. Jerusalém, ela ainda não foi dada a Israel pela ONU. E eu acredito que futuramente isso será usado pelo anticristo quando ele chegar no mundo, né? Nessas suas alianças de paz, pelo presente que nós estamos vendo, a situação é essa: Jerusalém ainda não pertence a Israel, ou seja, os gentios ainda estão pisando em Jerusalém. Então, essa profecia de Jesus aqui está falando de um tempo, tá bom, que começou, que houve essa destruição de Jerusalém, okay? E esse tempo dos gentios ainda não terminou, porque Jerusalém ainda continua sendo pisada pelos gentios. Nós somos privilegiados, irmão. Nós estamos vivendo um momento assim de cumprimento profético, e também que nós temos informações da história, assim, coisas fantásticas, né? A nossa geração, ela é única na história da humanidade e na história do cristianismo, principalmente em termos de informação, né? Nenhuma geração teve tanta informação tão fácil nas mãos como nós temos. Então, essa profecia, ela se cumpriu. Jerusalém foi cercada. Então, repito, porque isso é importante para a história da igreja? Isso é importante porque, como foi o cumprimento dessa profecia de Jesus, vai aumentar o número de judeus que vão adotar a fé cristã, que vão acreditar que Jesus é o Messias. Tá bom? Então, por isso, nós estamos vivendo um momento especial da história da igreja, que é o período assim que a igreja teve uma certa liberdade,
okay? Porque não havia perseguição dos judeus, nem em Jerusalém, nem em qualquer outra parte do mundo, já que eles estavam sob suspeitas, mas porque eles se rebelaram contra Roma. Então, aqueles gregos, né, e muitos outros povos que nós sabemos na história, que sempre criavam problema para os judeus, vão se aproveitar desse momento. Então, eles não poderão perseguir os cristãos. E o que acontece com o ser humano, seja judeu, seja cristão? O que acontece com o ser humano quando ele está no momento de sofrimento? Né? Esse é o momento que ele se apega mais a Deus, quer buscar resposta nas escrituras. Né? Tá bom? Então, aqueles judeus que mantinham a sua fé nas escrituras e procuravam interpretá-la corretamente, essa aqui é uma grande evidência para ele deixar a fé judaica, aqueles ritos, e se tornar cristão. O comentário prossegue. Muitos cristãos escaparam da destruição de Jerusalém graças ao aviso de um profeta que alertou sobre a invasão e destruição. Veja, quem cita essa história é Eusébio de Cesareia, né? Tá bom? Veja o que ele diz. Também o povo da igreja de Jerusalém, por seguir um oráculo, ou seja, seguir a palavra de um profeta, né? Enviado por revelação aos notáveis do lugar, receberam a ordem de mudar de cidade antes da guerra e habitar certa cidade da Pérea, chamada Pela. Tendo os que creram em Cristo emigrado até lá desde Jerusalém, a partir deste momento, como se todos os homens santos tivessem abandonado por completo a própria metrópole real dos judeus e toda a região da Judéia. Ou seja, os cristãos eles estavam atentos, porque eles sabiam da profecia. E por esse relato, né, alguém foi revelado. Né? Pode ser pelo dom de profecia ou por um sonho, mas alguém recebeu uma revelação de Deus. Tá bom? Então, vejam, nós temos dois eventos desse, vamos dizer, ligado a essa data do ano 70, a destruição de Jerusalém, que ajudavam a aumentar a fé dos judeus que não estavam crendo até aquele determinado momento. Né? Por quê? Os cristãos começaram a sair, né, e dizendo, olha, Deus revelou que essa cidade vai ser destruída, Deus revelou que essa cidade vai ser destruída. E eles saem, habitam então nessa cidade de Pela. A Pérea é uma região da lei do Jordão, né, mais junto de Israel. E depois, quando a cidade é cercada e destruída, os outros judeus, né, certamente que a notícia correu, os outros judeus vão falar, olha, e realmente os cristãos já tinham a profecia de Jesus dizendo que ela seria destruída. E pouco antes do cerco, da revolta e cerco, os cristãos saíram da cidade dizendo que a cidade seria destruída. Então, iria com isso certamente aumentar o número de judeus que adotavam o cristianismo. Né? O comentário prossegue. Após a destruição de Jerusalém, os cristãos aparecem em poucos momentos. Na cidade de Alexandria, encontramos informações de uma igreja cristã sendo pastoreada por Marcos e este sendo substituído por um pastor de nome Lino, citado por Paulo na carta a Timóteo, e que teria se tornado pastor da igreja de Roma. Bom, então, esse período do ano 70 também, lembre-se, a maioria dos apóstolos já estão mortos, ok? Alguns auxiliares dos apóstolos é que vão começar a se destacar nesse período. Bom, então a história diz que Marcos ele foi para a cidade de Alexandria. E Alexandria, vocês verão agora na história da igreja, que Alexandria ela vai se destacar como uma das igrejas mais importantes da história, tá bom? Vai ser Jerusalém. Nesse período a igreja fica, vamos dizer, sem existir. Então, ela vai começar a existir um período mais à frente, mas nesse período agora
vamos dizer, não existe igreja em Jerusalém que a cidade está destruída. Okay? Mas a cidade, a igreja de Jerusalém, a igreja de Alexandria, não? A igreja de Roma, até pelo tamanho, pela riqueza, a igreja de Antioquia, pela importância missionária, e a igreja de Corinto. Essas igrejas elas vão se destacar na história a partir de agora. Então, segundo a história, a igreja de Alexandria foi Marcos que fundou. Né? E nós vimos que Marcos ele deixou um ministério com Paulo e Barnabé durante a primeira viagem missionária, deixou aquele ministério, mas tudo indica que ele foi trabalhar no seu evangelho, tá bom? Na escrita do seu evangelho. Bom, prosseguindo ainda na página 77, eu comento, Egesipo, que viveu do ano 110 a 180, um historiador judeu convertido ao cristianismo, que escreveu sobre esse período pós-destruição de Jerusalém, nos diz, depois do martírio de Tiago e da tomada de Jerusalém, que se seguiu imediatamente, é tradição que os apóstolos e discípulos do Senhor, que ainda viviam, reuniram-se de todas as partes no mesmo lugar, junto com os que eram da família do Senhor segundo a carne, pois muitos deles ainda viviam. Uma pausa aqui para poder relatar para vocês, isso aqui quem está falando é Eusébio de Cesareia, é um católico, né? Só que ele viveu nos dias de Constantino. Nos dias de Constantino, ainda não havia aquela lenda de que Maria ascendeu aos céus e que Maria também continuou virgem, que ela não teve outros filhos. Na época não existia ainda essa lenda. Isso vai ser colocado aos poucos, né, na história. Então, o próprio Eusébio de Cesareia, que é um católico, ele diz que Jesus tinha irmãos, né, segundo a carne, tá bom? Ou seja, tinha uma família descendente dele, que é um dos seus irmãos, né, ok? Então, com os que eram da família do Senhor segundo a carne, pois muitos deles ainda viviam. E todos celebraram um conselho sobre quem seria considerado digno de suceder a Tiago. E todos, por unanimidade, decidiram que Simeão, o filho de Cleófas, na tradução dele bota Clopas, né? Cleófas, mencionado também pelo texto do Evangelho, era digno do trono daquela igreja, por ser primo, talvez tio do Salvador, ao menos, segundo se diz, por Egesipo, pois Egesipo refere que Clopas era irmão de José. Ou seja, aqueles dois discípulos do caminho de Emaús, né, então o historiador Eusébio de Cesareia, ele cita um historiador judeu chamado Egesipo. A obra dele se perdeu, infelizmente, tá bom? Mas esse historiador, então nós só temos através de Eusébio de Cesareia, né? Mas então, esse historiador Egesipo, ele diz que aquele Cleófas, que foi um dos discípulos do caminho de Emaús, então, diz que ele era irmão de José. E o filho dele, diz que Simeão, né, filho dele, foi colocado como líder da igreja no lugar de Tiago. Então, João, nesse momento, ainda estava vivo. João ainda estava vivo, mas ao que nós vemos, João estava na Ásia. Segundo a história, João estava na Ásia. Nesse período, né, vamos dizer, terminou a perseguição, os cristãos se esconderam, a perseguição foi principalmente em Roma, né? Então João, ele não chegou a ser aprisionado, então ele sobreviveu. Nós veremos ele morrendo na próxima perseguição, Domiciano. Okay? Lá no ano 89 que começa, João vai ser preso durante essa perseguição. Então, é interessante essa parte da história, que aí nós tomamos conhecimento também como a igreja continuou se organizando depois. Aí não é impossível que ainda se encontre as obras de historiadores dessa época
porque teve algumas obras que se perderam, mas nós temos algumas obras que ainda estão, que estão até traduzidas para o português, que nós podemos consultar, né?